foco em inovação e no entendimento das necessidades do cliente quando ele decide comprar sua casa própria ou vender seu imóvel, nasceu essa corretora de imóveis no Rio de Janeiro, que já possui 8 filiais na cidade. O principal diferencial da Nova Época, dentre muitos, é a qualidade de atendimento. Todo cliente que entra é um amigo que sai. E principalmente alguém que vai dar boas indicações da empresa ao longo da sua vida. A empresa conta com uma infraestrutura de 8 lojas, com 300 corretores, todos eles capacitados, motivados e determinados para realizar um bom negócio, seja para os clientes investidores ou o sonho da casa própria para milhares aí de cariocas. A empresa conta com corretores experientes quando o assunto é venda e compra de imóveis na cidade maravilhosa. A Nova Época, apesar de ter apenas 3 anos, ela tem um corpo de executivos que atuam no mercado há mais de uma década, né? Eu mesmo faço parte do mercado imobiliário há pelo menos 15 anos. E graças a Deus, com muitas realizações, muitas satisfações, eu sou exemplo de pessoa que desde pequenininho já sabia o que iria fazer, né? Eu queria ser corretor de imóveis e consegui realizar meu sonho e vivo ele todo santo dia. Mesmo ainda com algumas dificuldades, o mercado imobiliário da cidade do Rio de Janeiro se encontra em um momento promissor. Essa imobiliária, que tem uma de suas filiais localizada no bairro de Ipanema, espera crescer 45% ainda nesse ano. O cenário é extremamente otimista, né? Nós vemos em muitas empresas voltando a se posicionar e querendo investir, querendo contratar, muito investimento estrangeiro direcionado para esse ano, para a nossa cidade. E nós estamos muito motivados aí a que o mercado imobiliário ele retorne cada vez mais o seu processo de crescimento. Estamos muito otimistas. Para captar e fidelizar os clientes, a corretora de imóveis aposta no seu diferencial competitivo. Os diferenciais da Nova Época, eles estão diretamente atrelados ao pilar principal, que é a qualidade e a satisfação no atendimento aos nossos clientes, né? Oferecemos fotos profissionais para os clientes proprietários, fotos em 360 graus. Oferecemos aí um sistema integrado e muito veloz, onde o cliente, com apenas um clique, já chega o seu primeiro resultado de busca, dentre muitos outros. Foram esses diferenciais oferecidos pela empresa que captaram a atenção da cliente Inês na compra do seu primeiro apartamento. A experiência foi muito satisfatória, a relação com os corretores que me foram mostrando vários apartamentos foi super fluida, não houve nenhuma pressão para escolher um imóvel, assim, aquela coisa que às vezes os vendedores têm, houve muito respeito pelo meu desejo, pelo meu tempo e além disso também teve toda uma segurança, uma sensação de segurança real. Em todos os procedimentos, desde o momento em que começámos a ver os apartamentos até o momento definitivo da escolha e depois de fechamento do negócio. Então, realmente, foi uma experiência muito boa. Além da experiência dos profissionais, para se destacar, a corretora de imóveis investe em treinamento e capacitação dos corretores. O investimento no profissional ele é fundamental. Esse ano mesmo nós temos 4 pilares aí voltados para treinamento. Treinamento de mídias sociais, técnicas de vendas, documentação imobiliária e fotografia. Tudo que é bom sempre pode ser melhorado. Diante de tanto sucesso no mercado, o plano para o futuro da empresa é bem promissor. Bem, o nosso foco é muito ambicioso, mas ao mesmo tempo a gente sabe que com muito trabalho isso é possível. A gente tem uma estratégia determinada para que em 5 anos a Nova Época se torne líder de mercado no município do Rio de Janeiro, né? E não vamos medir esforços para chegar nesse objetivo. Música